How did Luffy manage to find treasure? I have to get it off him somehow. Oh, Luffy! Hã? Eu tava tranquilo de bobeira aqui pelo YouTube quando eu me deparei com essa animação de One Piece. Logo de início, eu não tava dando nada por essa animação. Porém, do meio para o fim, eu acabei vendo algo que eu não tava esperando ver. Assistam até o final e comentem com apenas uma palavra todo o contexto desse vídeo. Oh, come on! How does that do nothing for you? Now's my chance. It's just food?